sou Jair Rangel de Souza, né? É, conhecido aqui como Pistolino, né? E tenho 43 anos. Fui muito em circo na minha infância. Eu gostava muito de palhaço, essas coisas. Aliás, até tive problema na minha escola, né? Que eu era muito palhaço. Eu era já voltado para o cômico. Pistolino para mim é um personagem que ele veio e ele entrou nesse mundo do filme. Ele é a peça-chave do filme. Ele é um cara atrapalhado. Uma coisa assim de... Eu peguei o nome de circo, achei Pistolino, uma coisa assim, de circo. Eu sempre tive isso dentro dessa vocação de ser um cômico. Eu queria ser um cômico, eu projetava meus filmes com câmera de papel. Eu sempre quis fazer isso. Às vezes eu comento com ele que eu, no meu caso, já tinha era desistido, né? Ele não, a gente vê que ele faz com amor mesmo, que ele gosta mesmo, né? Desde 98, que ele vem lutando com esse filme dele. E às vezes eu fico brava com ele, porque ele vai pra rua assim, nessa oficina, né? Com os amigos dele, e ele sempre traz ferro, né? Todo quanto é tipo de ferro que ele acha lá, que ele vê que ele pode aproveitar, e ele traz. Aí foi enchendo o quintal e já não tinha nem mais espaço. Aí eu ficava brava com ele pra ele não trazer mais. Aí por fim ele tá trazendo escondido. Vem aqui, ó. Não tem jeito, não adianta a gente ficar brava, porque ficava brava, ele continua trazendo escondido. Não tem não. Primeira mão, viu? Isso aqui é tudo meio escondido. Traz tudo quanto é tipo de ferro. Tudo tralha, né? Quanto é tipo de ferro. Adoro que você imaginar. Tralha, né? Rádio velho, computador, peças de carro, de bicicleta. Onde ele achar uma peça, ele tá trazendo. Eu comprei, foi um motor. A mulher não sabe que eu comprei esse motor. O motor tá guardado ali, vou mostrar pra você. Tá dentro da geladeira. Uma geladeira velha, não funciona mais. A gente tinha uma moto e essa moto era de trabalho, né? Porque ele era fotógrafo na época, né? Aí o Jair saiu pra rua e de repente o Jair me chega num carro, com um cara, com uma câmera. Olha o motor aqui. Pro motor. Pagou quanto no motor? R$700. E aí perguntei da moto e ele disse que tinha trocado a câmera, a moto na câmera. Aí eu fiquei muito brava, fiquei um tempo sem falar com ele, porque... E como ele ia trabalhar? É claro que sua mulher não pode saber. Não pode. Se ela souber, ela vai ficar louca. Você tá bem guardadinho aqui. Saímos da casa do Jair, em Porto Velho, a capital do estado de Rondônia. Somos 5 ao todo. Jair, o filho Juliano, o amigo Fábio, o motorista Fabrício, e o cliente, no caso, eu. Propus ao Jair a produção de um curta-metragem na fronteira do Brasil com a Bolívia. Como de costume, argumento, direção e roteiro são de autoria do próprio Jair. Pistolino na Maior Floresta é o título do filme. A locação principal é a Floresta Amazônica, no extremo oeste de Rondônia, bem na fronteira. Bom dia, Pistolino. Bom dia. O que você vai fazer com essa meia? Improvisar aqui no lugar da esponja, né? Você é o rei do improviso, né? Rapaz, tem que dar um jeito, não tem? Não tem a esponjinha pra passar maquiagem, vai meia mesmo. Vai meia porque acho que ele deve ter ficado. Você chegou a estudar um pouco de cinema? Não, nunca. O estudo de cinema é o seguinte, aonde tivesse uma foto de câmera, esse tipo assim de coisa de voltado pro cinema, assim, alguma coisa assim, eu arrancava, destacava a folha, levava embora. Então, mas dizer assim que eu estudei, não. Nunca estudei. O Fabrício, o motorista da van, ele vai acompanhar.
Aí alguém vai dar um toque para ele adiantar ou atrasar para acompanhar a bicicleta. Ele vai fazer a imagem de lado aqui. A gente vai aproveitar ao máximo essa estrada para fazer essas imagens. Pistolino hoje faz o papel de um detetive. A missão dele é encontrar um garoto que foi em busca de trabalho e não voltou mais. A produção do Pistolino se foi. Fiquei sozinho aqui na floresta. Então, ali, agora... Quase que eu bato na van. Foi a primeira cena? É a primeira cena da bicicleta, na plena floresta mesmo. Você viu que aqui o bicho pega, né? É bicho, literalmente. Porque tem bicho o que tem de bicho é tudo tipo de inseto, coisa peçonhenta, tá aqui. É só nós aqui, de ser humano. Verdade. Eu não sei. Esse bicho agora não funciona, não, tenho certeza. Todos os meus roteiros são preto e branco. Eu falo, Pistolino, eu gosto tanto dos seus filmes, mas não tem como você fazer colorido, não. Mas tem alguns, tem muitos adeptos que gostam do. E mudo também. E mudo. Você se mantém firme e forte firme. No cinema. Eu acho que nada vai me modificar, eu penso eu. Tem pessoas que falam, faz aí um falado. Eu acho que não. Não é bem a minha praia. Há muito tempo que eu me propus nesse projeto, e esse projeto é o cinema mudo. Eu acho que o Pistolino foi criado para esse tipo, para essa finalidade. Nessa cena aqui, ela vai ter que fazer um tipo um humor cômico no rosto facial, né? Para dar certo. Eu sempre fui um cara acreditado no que o Pistolino fazia, né? O meu filho foi a segunda pessoa a aderir ao Pistolino. Ele pequenininho ainda. Ele já acreditava, já acreditava, apoiava. Juntava a câmera, vamos. Eu vou ficar já no pneu. Não, você não pode mudar a câmera. Eu vou vindo do senhor aqui, daí eu vim aqui. Não, você não tá entendendo o plano que eu quero. Então fala. É assim, você fica aqui já e a cabeça vai entrar na frente da câmera e já... Você ela parada. Parada. Olha que eu ponho a cabeça aqui, aí você vai com zoom devagarzinho, suave lá, tá? Hoje ele é assim, mas ele é um cara que ele se jogou bastante. Eu acredito que ele tem um bom entendimento já acompanhando todo esse trabalho, né? Já sabe o que eu quero, eu passo a ideia pra ele, o que eu quero. Aí ele vai pegando tudo ali. Não, pera aí, tá errado isso, vamos de novo. Aí eu fico até surpreso com as ideias dele, mas ele é um cara que já entende bem. Puxa, mano, devagarzinho. Bem na frente da câmera, devagarzinho. Não, muito rápido, devagarzinho. Qual é a cena agora, Jair? A cena agora é... Vamos fazer a cena fechada aqui do rádio desmantelando e caindo na água, né? Uhum. Aí fazer a close fechada dele desmantelando e o Pistolino pegando o ímã dentro dele. Certo. Que vai colocar no bolso o ímã e vai dar continuidade na cena da explosão. Vai entrar na área do campo minado, que ele vai desviar do soldado, né, de fronteira. Uhum. Aí você já tá lá na frente do filme. Já tô. Aí calma. Já tá tudo assim na cabeça, encaixado. E nós, se Deus quiser, vamos levar o projeto pra frente. O diretor, ator, roteirista tá aí a mil por hora, né? Tá mil, a cabeça fica assim, a gente ferve um pouco, mas é normal isso aí. Faz parte. Beleza. Trabalho. Vamos voltar lá. Que cena espetacular, cara. Beleza, bicho, olha. Vamos lá pro local mais de sombra. Beleza, cara. Funcionou tudo do jeito que eu queria. Nossa, isso é demais. O que você tava esperando da cena? Se não fosse, tivesse sucesso, né? As coisas assim, que a gente bola pra ver se dá tudo certo, né? Mas porque... E graças a Deus funcionou. É? Como é que saiu a cena? São espetaculares, do jeito que eu queria. O efeito que o computador poderia fazer, nós estamos fazendo ao vivo. Aqui, nessa poça, aqui. Nossa, isso é espetacular, cara. Foi sucesso, viu? Vai, fala aí. Legal,
legal, bonito. Qual é a cena agora, Jair? Agora a cena mais difícil da gravação inteira é fazer o projeto do lança-foguete, do lança-bomba. É se deslocar, né, por um fio transparente. A gente tá fazendo a instalação aqui agora, né, no tronco de uma árvore resistente aqui no sete, pra esticar o fio e fazer o efeito da fumaça e que ele deslize. Vamos torcer para que ele deslize. Você gosta de filme de ação? Eu gosto, todas as minhas gravações têm ação. Ação aí, dá trabalho fazer essa cena. Traz tudo para nós posicionar. Vem, Fábio. Vem aqui, Fábio. Vem mais para cá, vem mais para cá. Vem com rolamento e tudo. Tem como você fazer com uma dentro do mato ali? Qual é o seu filme favorito, Pistolino? De todos os tempos. O mais inteligente, o mais moderno, o audacioso é Charlie Chaplin. Mas esse... qual o seu favorito de Chaplin? É Tempos Modernos. É... aquele filme lá é Luz da Cidade. É o mais comovente. São os dois? São os dois. É, tivesse que optar por um, falaria qual? Qual Luz da Cidade. O seu número um? O número um. É um filme que envolveu muita técnica, né? O filme levou 2 anos e 8 meses para ser concluído. Você leva quanto tempo, em geral, para concluir seus filmes? Não, a gente levou 12 anos, né? Não é por problema. O problema é que era tudo VHS e ninguém queria montar e tal. Mas a gravação foi longa, lógico que não tem comparação, né? Eu sou simplesmente um fanático de Chaplin. Não, exagero não, rapaz. Ó como é que vai ser fácil, ó. Fica meio aqui pra você acompanhar, ó. Olha lá, ó. Aí você vai conseguir acompanhar. Essa cena é a única cena que eu não posso errar. É tipo, fosse uma precisão muito grande, porque a gente só tem 2 dispositivos pra aproveitar essa cena. As câmeras foram colocadas tudo nos seus devidos lugares. Tá tudo planejado certinho. Só tem 2 dispositivos? Significa o quê? Dois? É, dois acertos. Se errar. Dois projetos. Se errar. Então pode repetir. Se o primeiro não der certo. Pode. Aí um é feito pra esse e o outro é feito pra sair da arma. Ah, são duas cenas diferentes. São 2 cenas diferentes. Entendi. É, tem que ser o projeto da arma. Tudo tem que dar perfeito. Não pode dar errado. Vamos lá, vai dar certo. Vai, se Deus quiser. Cola. E segura. Tá gravando já? Quer dizer que o Luiz hoje vai ser figurante, né, Luiz? É, hoje eu sou o guarda da fronteira. Vou fazer a minha estreia como figurante de filme de ficção. Pode pegar a bateria lá? Beleza. Casa não fecha. Eu vou ter que correr atrás do Pistolino, não? Não, né? Não, só atirar nele. Só atirar. Porque se eu... Se eu tivesse que correr atrás do Pistolino, as calças iam cair. Bota fogo, Fábio. Não me pega no fio, não, Fábio. Sai fora do fio, deixa pra ele. Pegou ainda não. Tô apreensivo. Lá vai, fogo. Não abriu, hein? Vai lá, Júnior. Bota fogo e você me empurra. Se você encostar o pavio, ele apaga. Tem que deixar um... Não sei como eu apaixonei por isso. Primeiro me apaixonei por câmera de cinema e tudo. Comecei lá atrás, né, na minha infância, produzir filme com caixa de papelão, filme imaginário, botava molecada pra brigar. Então aí chegou a minha vez, depois de 32 anos, aí eu tô realizando um grande sonho meu. Esse sonho de produzir esses filmes, já tenho o quarto, nós vamos rodar o quinto agora, e logo em seguida nós vamos rodar o sexto, que é o Lobisomem. Isso é o maior prazer da minha vida, isso aqui. Ficou bom. Gostou? Gostei.
Funcionou? Como é que saiu a cena? Funcionou. Deu stop. Acho que ficou bom. A obra não tem preço, uma obra dessa. Vamos aproveitar que o sol sumiu, vamos aproveitar. Jair, minhas calças não podem cair. As calças estão caindo aqui. Aí você tem que tomar cuidado. É plano aberto aí? É, aqui vai ser fechado, tá? Fechado, então tudo bem. Qual foi o primeiro filme que você viu na vida? Você se lembra? Primeiro filme? É. Ah, eu não me lembro. Você lembra quantos anos você tinha? Eu lembro que ia pra escola. Aí eu tava passando na rua e eu vi uma televisão, a janela aberta, e fiquei. Que eu ia até, a pessoa ia lá e fechou a janela. Mas sempre fui fascinado por TV, câmera, essas coisas que envolvem imagem. Mas na infância você não tinha televisão em casa, né? Não. Você me contava. Tinha não. Não? Tinha não. Assistia na rua, onde passava tivesse uma porta aberta e ficava parado lá, olhando até a pessoa fechar. Espiando. Com muito dinheiro e muito equipamento, você seria um diretor tranquilo ou rigoroso? Eu não sei, porque eu acho que o dinheiro deixa o cara meio encostado, ele não quer saber de botar a mão em nada. Mas eu acho, na minha pessoa, eu acho que eu estaria com a mão na massa, que pra mim não vai fazer diferença. Eu quero viver esse momento de botar a mão, fazer acontecer. Porque se você mandar, não vai sair do jeito que você quer. Você tem que botar a mão e fazer. Quando é a grua? Véio, quando foi que você criou essa grua? A gente criou em 98 a primeira, mas essa aqui é 2003. Como é que funciona? Ela funciona... Aqui ela funciona para controlar o balanço do... Pra gente adequar ela nas imagens, né? Empurra para lá um pouquinho para controlar o peso da câmera. Aí eu quero nivelar a câmera para baixo um pouquinho. Pra baixo, né? Aí eu vou apertando aqui, ela vai mergulhando a ponta dela. Por exemplo, ela travou aqui, ó. Ela ficou parada, tá vendo? A altura que eu quiser, ela ficou parada aí, sozinha. Foi criação da sua cabeça, Jair? Foi. Ou você se inspirou em algum modelo de grua? Não, depois que eu passei a fazer as minhas, que eu fui ver outras. Mas já tinha feito antes de ver, né? Eu chamava isso de gangorra. Que, no caso, era gangorra. Eu não sabia que existia grua. Depois me falaram, não, isso aí é a grua. Que beleza. Todos os filmes do Pistolino têm alguma temática social como pano de fundo. Um reflexo da própria vida do Jair. As dificuldades financeiras foram um motor para a criatividade fora do comum. Você vende quantas por mês? Estando uma ou uma? É em torno de uma peça por mês. Uma peça, mas tem que andar muito. A peça por si própria, ela fala, não precisa você ficar oferecendo. Jair é artesão. Vive da venda de réplicas da lendária Mad Maria, a locomotiva que circulava pela estrada de ferro conhecida como Madeira Mamoré. O empreendimento em plena Amazônia foi um dos mais ousados no início do século XX. De 1907 até 1972, Mad Maria viveu indo e vindo, circulando, obstinada, igual ao Jair. Isso aqui, de manhã, é 6, 7 quilos. Quando for à tarde, tá pesando uns 40. Como agora, né? Tá. Vai pesando, o corpo vai se cansando, né? Claro. É. Nada é fácil aqui, não. As peças. O que tinha ali? Tava antes de alguma coisa ali que eu poderia usar. Não pode colocar, hein, Juliano? Não, esquenta não. Mas é bom, é romantismo. É, né? Romantismo, porque eu sempre falo pra ele. O meu sonho está realizado, mas ainda tem mais um sonho. Elaborar o melhor roteiro. Eu quero ainda mostrar o melhor roteiro possível. Um filme com muita ação cômica. Então esse que é. Eu quero lutar e chegar lá ainda. Ainda vou fazer esse roteiro. O roteiro do meu sonho.
Há muito tempo atrás, eu sonhei com a multidão entrando no cinema e eu vim tipo voando. E quando eu cheguei embaixo, eu fazia volta em volta do cinema. Aí o cara me disse, é tudo pra ver seu filme. Ele não desiste. Às vezes a gente conversando, quantas vezes eu já falei pra ele, se eu fosse você, eu já tinha desistido, isso aí não resolve nada, que ele já procurou muita força, né, e não conseguiu força, assim, né. Aí eu falei pra ele, se fosse você, eu já tinha desistido, não deixasse isso quieto. Aí ele, não, eu não vou desistir, até quando eu morrer, só se eu morrer, mas eu não vou desistir, porque é uma coisa que eu gosto. Existe alguma mensagem especial que você queira passar nos seus filmes? Como é que eu vou responder isso? Sempre foi. A persistência já tá no filme, né? A persistência de nós produzir esse trabalho aí já sem recursos já é uma mensagem. Uma mensagem que ela não tá direto no filme, tá na reflexão de quem vai assistir.
Jamais, nem nos meus sonhos mais delirantes, imaginei que algum dia pudesse trocar ideias com o inventor da grua. Sim, porque pra mim o Jair Pistolino também inventou a grua. Incrível como ele é professor de si mesmo, um improvisador nato. Eu nunca tinha conhecido uma pessoa que vivesse o cinema de forma tão romântica e obstinada. Quer saber? Na minha memória, ele fica como o Chaplin do Brasil. Parceria Matrioshka Filmes e Turner.